Just Games. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. Posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Atenção! Os cidadãos devem contar sempre uma identidade. É obrigatório obedecer a todos os funcionários da cidade. Olha só isso. Na cabeça. Agora. Certo, revista ele. Tá vivo. Não! Não tô infectada! Tá errado, o aparelho tá errado! Por favor! Olha pra frente! Tá. Ela já era. Mas que merda! Minha nossa! Cala a boca! Você até que tem sorte. Isso é o que acontece quando você se esconde num prédio condenado. Chama a equipe de limpeza. Terminamos aqui. Preciso de dois sacos e mais dois para a caixa. Tá certo, pessoal. Não é um show. Continuem andando. Consegui papéis novos. Eles não vão encher o saco lá em cima. Agora fiquem frios. Identidade. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Valeu.
Já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Não podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como tá o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Vão com calma lá fora. Ai, nossa, esse lugar está fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Vamos. Deixa comigo. Toma cuidado. Quando eu não tomo? É uma pegadinha? Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz para cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Missão teoricamente. Espera! Esporos. Onde é que estão vindo essas coisas? O lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá para passar por aqui. Tudo bem? É. O teto está caindo. Cuidado, hein? Por aqui. Nossa! Ajudem! Minha máscara quebrou. Não, não deixem eu me transformar. Por favor. O que
quer fazer? Vamos voltar para a cidade. Muita coisa que eu gosto sobre o lado de fora. O cheiro da cidade. Por que não pede os purificadores de ar pro Bill? Ei, se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. Eu cuido disso. Vamos. Que mandona. Quieto. Pega essa munição. A gente vai precisar. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronta. Vamos? Ei, Tess, ei, Tess. Ei, lindinha, como você tá hoje? Fiquei sabendo agora que você não, Terence. Mercadoria. Vamos. Não. Agora... Não, tá me ouvindo? Tá. Eu consigo. Não vai se ofender com isso. Desculpa, cara. Esses cachorros estão reservados. Vendi todos em menos de uma hora. Tente na semana que vem. Porra, desperta! Esse é meu dinheiro, seu filho da puta! Maluco. Bate na cara dele! Liga pra ele! Procura o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora.